A Ciudad Juárez este clube. Estou perguntando como que você está sentindo chegar aqui na cidade, Ciudad Juárez, e no clube. Estou me sentindo muito bem. Fui muito bem recebido pelos jogadores, pela comissão, pela diretoria do clube. E estou muito feliz em ter acertado aqui. Espero continuar assim e trazer alegria também para o clube, para os torcedores. Não, se sinto muito contento. Está muito feliz por chegar à cidade, por chegar ao equipo. Sim, foi muito bem recebido pelos jogadores, pelo corpo técnico, pela diretiva. Espero ser o melhor para o equipo, para dar grandes alegrias à aficião e lograr grandes coisas acá. Condições físicas, como vienes? Sabemos que vienes de tener alguma atividade. Então, estava em pré-temporada no clube lá desde o dia 2 de dezembro. Aí paramos pro Natal e Ano Novo e retornamos no dia 2, mas como já tinha acertado o meu futuro para vir para cá, e fiquei uns 25 dias em pré-temporada e depois eu parei. Já estava em pré-temporada em uma equipe em Brasil, que a temporada começa ahorita em janeiro, mas nada mais que se parou para as fiestas de fim de ano. Y ya con el acierto que tuvo con el equipo, ya está nada más que hace 2-3 días que no entrena por el viaje y todo eso. ¿Qué compromiso o qué puede esperar la afición de Joao? Un compromiso que puede esperar la torcida de Joao. La torcida puede esperar mucha voluntad, comprometimiento con el club, con la entidad, respetar a todos y trabajar y jugar. Es eso. Tras muchas ganas de aportar al equipo, traer la alegría a la afición y, como digo, que va a intentar hacer grandes logros con el equipo. ¿Qué conocías del club Bravo? ¿Qué se sabía de? Sabía que es un club grande que con todo respeto, no merece estar en la segunda liga, tiene que estar en la primera. Y a gente va a trabajar junto con los otros compañeros quando acabar o campeonato, brigar com o Dourados, que é o campeão, né? A gente ganhando o Dourados e subir, né, de divisão, que é o nosso objetivo. E vim contratado para isso, né? Para ajudar o time a subir de divisão. Você sabe que o equipo que está nesta divisão, em primeira A, sabe que é um grande equipo e merece entrar na primeira divisão. Então, vienes com muitas ganas de ascender o equipo. Va a pelear por estar en la final de torneo, salir campeón y pelear con Dorado en la final y poner el equipo en primera división, que para eso que el contrato se fue hecho con este tipo de situación, que para lograr el ascenso. Perfecto.